No tag de volta, galera, vamos para mais um vídeo. Vamos agora mostrar, né, um gol muito característico do comando aí de Roger Machado quando ele estava no Grêmio em 2015. Mas antes de começar esse vídeo e comentar sobre, eu quero lembrar que o vídeo é patrocinado pela OneFootball, o melhor aplicativo de futebol. Se vocês não têm ainda, cara, pode baixar agora pelo QR Code que está aparecendo aqui na tela ou então aqui pelo link que está na descrição. Com OneFootball vocês ficam ligados sempre de qualquer campeonato de futebol do mundo, inclusive agora na reta final dos campeonatos estaduais, vocês conseguem ver tudo o que está rolando, as tabelas, as notícias e muito mais. Então baixe agora o OneFootball, tanto para Android como também para iPhone. Vamos lá então, gurizada, vamos mostrar um pouquinho desse gol, né, feito pelo Grêmio lá em 2015, Grêmio Atlético Mineiro, fora de casa, com o Mineirão lotado. O Grêmio ganhou do Atlético um golaço do Douglas, só que não foi um golaço por conta do Douglas, mas um golaço com... Dá pra dizer que o nome desse gol foi Roger Machado, que foi o principal fator pra essa jogadaça ser feita. E é por esse gol que muitos gremistas hoje ainda, né, cara, sempre pedem por Roger Machado no time. Porque o Roger Machado tem essa característica do time sempre jogar em conjunto, assim, sempre jogar muito, muito com bola trabalhada, tocando bastante, ó, pode ver até aqui, ó, o Grêmio sempre tentava, né, jogadinhas ensaiadas, tocando a bola, e se abrir, chutar. E aí, ó, o gol, mais uma vez, passando pra vocês, o Grêmio num contra-ataque, saindo tocando bola lá de trás, pra fazer um golaço com o Douglas. E, cara, isso pode ser o grande fator de mudança do Grêmio, que a gente pode ver aí nos próximos jogos, inclusive hoje, né, contra o São Luís, já poderemos ver um pouco aí. Claro que não vai estar ainda nesse mesmo nível, porque vai ser a primeira partida ainda no comando de Roger Machado, porém a gente espera muito que o Roger faça o Grêmio jogar um bom futebol novamente, porque faz um bom tempo que o Grêmio arrisca muito com individualidades, com discursos motivacionais, e agora eu acho que é o momento, de fato, do Grêmio novamente ter uma estratégia, ter uma tática, porque só assim vai conseguir aí vencer os adversários, principalmente numa Série B, que o Grêmio pode sim se sobressair e se destacar muito. Hoje no Brasil, cara, a gente vê alguns poucos times usando essa fórmula, né? Até o próprio Atlético Mineiro toca bastante a bola, o Palmeiras, o Flamengo, e o Grêmio agora poderia, pode na verdade sim, voltar a jogar esse grandioso futebol com bastante coletivo, né, e não com individualismo, que esse ano a gente não vai ter tantos jogadores também com qualidades técnicas para ser destaques e fazer golaços individuais. Então, no coletivo, eu acredito que o Grêmio vai ter muito mais chance do que apostando em um ou outro jogador. Comenta aí embaixo o que vocês acham sobre isso, gurizada, porque, lembrando, não é porque eu tô falando aqui que isso aqui é uma coisa que vai acontecer, que isso aqui é um fato, é uma verdade, é uma verdade absoluta, mas eu tenho certeza que muitos devem concordar. Se vocês discordam e acham que não, acho que o Grêmio não vai ser bem assim, cara, comenta, eu quero saber muito a opinião de vocês, beleza? Gurizada, deixa o likezão, te inscreve no canal, tamo junto, até o próximo vídeo, valeu, falou e fui!